Nanã. Nanã, minha deusa da lama. Nanã. Há 5 anos eu vivo neste exílio porque meu marido cumpre ordens do rei de Alemar. Nanã, quero que todos morram. Que o rei morra com sua maldita bandeira que meu marido obedece. Saí do ventre da minha mãe e no tornarei para lá. O Senhor o deu, o Senhor o tirou. E como foi do agrado do Senhor, assim sucedeu. Bendito seja o nome do Senhor. Cidade que você fundou, Pindorama. Pindorama é hoje terra dos traidores do rei. Eles afastaram você porque você atrapalhava os poderosos. Deus sabe o que faz. Deus me matou um filho. Eu vou fazer outro. Os homens de bem estão chegando de Pindorama. Agora precisam de nós. Onde estavam quando meu marido lhes avisava da perigosa arrogância do povo? Onde estavam vocês quando ele lhes disse que tanta liberdade ia prejudicar nossos interesses? Agora? Agora vocês querem que voltemos para esmagar os líderes de um povo enlouquecido. Louvado seja Dom Sebastião. Louvada seja a sua santa mulher. Louvada seja a sua santa vida
que agora apresentamos em nosso humilde espetáculo. Eu Paraná, eu Paraná, eu Paraná, Mandeira, eu Paraná, eu Paraná, embora, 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 nananã, embora, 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 nananã, embora, nananã. Demônio danado, senhor de toda esta terra, quem é forte como eu? Sou o diabo bem queimado, e guaxará sou chamado. Minha lei eu sei viver, só ordeno o pecado. Quero acender os índios no fogo do meu reinado. Nossa gente está contente com tudo aquilo que damos, e cada dia que passa, novos amigos ganhamos. Desconhecido! Sou Guaxará embriagado! Sou boi siniga, jaguar, antropófago, agressor, ambiago a seu lado! Sou demônio matador, sou jiboia, sou socó, o grande é direto tamanho, sucuri gavião malhado, tamanduá desgrenhado, sou luminoso demônio! Sou Sebastião virtuoso, servo de nosso senhor, venho salvar com amor as almas que estão perdidas do demônio enganador. Aqui fundarei a aldeia, pois a isto me nomeia nosso senhor Cristo e é o rei. Amém! Passa fora, já bandido. Traz a casa o morcego? Sapo, cururu, minguá, o filhote de gambá. Sai daqui, seu fedorento, a beira da asa de vento. Sorrilho, Marita Taca, Solema, Itamaro Taca. Não há mais segurança. O rei manda civilizar a selva. E só recebe traição. Só traição. Você tem de voltar. Tem. Não posso. Não pode. Essa gente precisa de chicote. Eu estou aqui obedecendo ordens do rei. Eu sei que impera desordem em Pindorama. Mas cabe ao rei me mandar para lá. Somos homens de bem. Talvez os únicos ainda fiéis ao rei nesta terra. E esse aqui é o maior homem do país. Dom Sebastião de Souza. Dom Sebastião. Claro. Dom Sebastião. E eu? Eu sou o rei das Índias. São Pedro Apóstolo. O profeta Jonas que vem na barriga de uma baleia. Disse daqui, homem de Deus. Eu posso parecer um mendigo, mas ainda me chamo Sebastião de Souza. E exijo respeito ao meu passado. Respeito. Ah!
seu passado de glórias. Dom Sebastião, filho da Condessa de Barrel e de Dom Antônio de Souza. Fundador de Muriaé, Jequipitiba, Carijóis. Tem aqui uma carta de El-Rei para a vossa gloriosa pessoa. De duro, tanto tempo no governo. Essa gente devia me matar e me comer os pedaços. Se soubessem das minhas bandalheiras. Joguem fora, gente. No lixo. No lixo. Vocês não precisam de mim? Ou precisam? Precisam. Precisam desta fantasia de chefe. Deste homem feliz e poderoso. Eu sou a lei, o amor, o bem. Todo mundo trabalhando para ter a certeza de que existe um homem feliz nesta cidade. Eu. Eu sou feliz. Olha, gente. Eu nunca fiz nada por vocês. Nada. Tudo acontece por si. Sem mim. Não adianta. Vocês deviam era me matar. Mas me carregam como se eu fosse a rainha das abelhas. Mas eu vou continuar representando meu papel nesta palhaçada. Segundas, quartas e sextas eu vou ser bom. Terças, quintas e sábados vou ser cruel. Bom, homem, que dia é hoje? Sábado. Sábado. Sábado? Ah! Ah! Que loucura. Se eu pudesse ensinar a esses idiotas o que eu aprendi. Como o mundo se move. Mas não adianta. Abaixo eu! Abaixo eu! Abaixo eu! Erro por erro, continuo no governo. Rei por rei, cumprirei a lei. Farsa por farsa, continuo nesta praça. Viva! Homenagem aos noivos. Homenagem aos noivos. Eu sou o homem mais rico desse país. Sou o ouro, o comércio. E hoje me caso porque meu amor não vê distinção nem de raça, nem de cor. Pazo para lhe atosire, pazo para lhe atosire. E o ere no capro, pazo zire. Pazo para lhe atosire, pazo para lhe atosire. E o ere no capro, pazo zire. Parabéns!
mim mesmo, principalmente. E aos outros, secundariamente. Logicamente! Deste país. Sou a chamada personagem contraditória, mas sou também uma esperança para o desconhecido, para o futuro. Não importa onde vamos, o que anda é bom. É. Eita confusão dos diabos que eu arranjei. Me beije, meu povo! Me beije! Senhoras, saúde para o nosso Sebastião, que voltou com seu grande caráter para aperfeiçoar nosso governo. Vem, mulher! Vamos embora. Não vou. Eu não vou viver na floresta feito bicho. Não saio daqui. Eu mato minha filha. Vai morrer sozinho feito escravo. Vai! Vai embora, escravo! Eu não saio daqui. Eu mato minha filha. Então eu te deixo aqui pra viver nessa hipocrisia. Nessa imundice! Só queria voltar para a pureza dos matos. Onde está a anta? Onde está o tapir? Os grandes rios. Ô, moço, me dá um caranguejo aí. Vou me dar um pouquinho de comida.
Me dá, moço, pelo amor de Deus. O que você quer? Me dá. Você quer um caranguejo? Quero, moço, pelo amor de Deus. Você quer um caranguejo? Pelo amor de Deus, moço. Dom Sebastião é um varão ilustríssimo, de uma inatacável honradez. Desde cedo revelou um grande pendor pelas armas. Tudo isso aliado a um caráter fortíssimo. Aos 18 anos já se distinguia nas batalhas, numa das quais foi feito prisioneiro pelos tamoios, que o libertaram pela sua bravura com o título de Grande Jaguar. Faz alguma coisa. Se esse homem ficar contra nós, o rei manda tropas. Nós seremos destruídos. Destruídos nada. Eu fico do lado deles. Do lado deles? É, do lado deles. Eu sou aliado natural, eu vou conciliar calmamente. E eu? Você? Você fica contra mim. Contra você? É, contra mim. Contra esse rei explorador do povo. Você não fez suas loucuras? Defenda a sua loucura até o fim. Ah, se eu fosse moço, eu faria isso. Mas eu tô muito velho para ter dignidade. Aliás, eu nunca tive. Não vai ser agora que eu vou começar. Mas eu admiro quem tem dignidade. Seja digno. Fazer o quê? Se não há o que fazer. Ah, sim. Ah, sim. Ouça bem. Eu vou dizer, mas você não deve me ouvir agora. Digo, mas não me ouça. Isto é, eu vou dizer, mas você não deve me ouvir. Se nós fizermos o que o rei quiser, se dobrarmos a espinha, ficaremos com muito do nosso poder e da nossa riqueza. Basta abrir mão de ideais loucos. Agora, quem está te falando isso é um sujeito sem caráter, covarde. Você não. Você é um desbravador. Resista aos meus conselhos. Seja louco. Seja louco. Louco. Seja louco. Senhor! Não admito que me chame de traidor. Canalha. Canalha. Saiba que estou de pleno acordo com Vossa Excelência. Não há vergonha no mundo. O senhor que me chama de traidor fundou esta cidade. Mas eu ajudei a povoá-la. Eu a fiz progredir. Agora, para fazer um povo inteiro trabalhar, nós temos que dar alguma coisa para ele acreditar. Temos que dar esperanças para as suas mais descabidas ambições. E agora eu lhe digo isto. Se para aumentar a glória do rei, for preciso que eu grite abaixo o rei, eu grito abaixo o rei. Abaixo o rei. E é a mim. A mim que o senhor chama de traidor. Chama de traição o que é apenas uma tática de domínio popular. Grande Jaguar. Grande Jaguar. Mas o que eu devo fazer? Por enquanto, podemos acreditar neles. Mas se esse país não melhorar, a gente destrói tudo. Gestos como este servirão de exemplo para as gerações futuras. Nosso país está começando bem. Senhores, o que disse o papagaio para o Pintassilgo? Disse: música! Tamarero butena, tamarero bute, tamarero butena, tamarero bute. Acai rade cracre tamarero butena, tamarero bute. Senhores, o que disse o árabe ao camelo? Ah?
Disse, beba! Beba! Quem bate? Ó senhor dono da casa, mande entrar, faça o favor, que do céu está caindo chuva de sangue de dor. Quem está aí, jacaré ou sucuri? Boa noite, Gregório. Você por aqui? Você veio cantar pra gente ou o quê? Eu vim me despedir. É que eu soube que chegou gente muito santa aqui, amiga de Deus, que vem salvar o povo. E como eu sou um filho do povo, eu vou embora. Não quero ser salvo, não. Como é, Gregório? Você não vai cantar pra gente? Esse é o Gregório, o melhor cantador da região. É um pimpão, um maganão. Canta muito bem. Cante, bom homem. Gregório, faz o circo pegar fogo. Faz o circo pegar fogo, Gregório. Este é mestre Dadu. Boa noite, pessoal. Aqui temos um homem bom e generoso. Puro, honesto e cuidadoso. Que vai ser você. E do lado dele, tem um outro. Valente, leal, corajoso que você é. Quem manda aqui sou eu. Não mando. Não mando ouro para o rei. Ouro é do meu povo. Ouro é do meu pessoal. Au, au. Morro, rei do porco, cão. Ei, ei. O diabo, morro, rei. Eu morro pelo meu rei. Essa espada que trago é de sua real lei. Só eu sou bom patriota, verdadeiro cidadão. Se falas contra meu rei, és judeu, não és cristão. E agora vou contente ver tudo isso acabado. Hoje é dia. Uns mortos, outros presos, outros tantos hoje enforcados. Hoje é dia. Abaixo, mau cidadão! Mas a luta não se deu. Os dois se abraçaram e foram muito felizes. O honesto e o ladrão, Dom Diogo e Dom Sebastião. Senhor governador, se eu fui enganado uma vez, não serei mais. E você está preso, traidor. Dom Sebastião, o senhor não foi enganado. Muito bem, senhor. Cooperando com esse espetáculo educativo. Agora, certamente, outro homem responderá com uma bofetada assim. O teatro tem suas surpresas. Mas eu garanto que ele não vai fugir covardemente.
Obrigado, bom homem. Você me fez entender tudo. E um dos homens mais honrados do mundo. Uma das pessoas mais honestas que eu já conheci. Uma das almas mais puras dessa terra. Se aproximou do pobre popular e lhe disse: obrigado, bom homem. Você me fez entender tudo. Mas o teatro não acabou. O outro personagem, o pobre diabo, sujo, sem vergonha, mal criado que sou eu, infelizmente, para a tristeza geral, cumprindo seu destino sem futuro, lhe responde que está do lado oposto e que viva o covarde que acabou de fugir e grita que abaixe o rei e seus princípios, que eu não nasci com princípios e que não aceito princípios que vêm de além mar, nem leis que vêm de além mar, e que minha mãe é negra, minha avó é índia, meu pai é antropófago. Eu como mocó, jirimum, sapo. Tomo banho de rio e digo que não aceito leis que vêm de além mar, leis que quanto mais obedecer, mais magro fico, e que meu rei é o rei Nagô, e que devia ser o seu também, que nasceu aqui, mas que honesto e burro, e que eu não vou trair meus vatos, nem meu rei dos matos, para servir aos interesses dos reis dos outros, que você obedece, porque te ensinaram a fidelidade, esta virtude de além mar. Tirem este homem daqui. Tirem este homem daqui! Senhor governador, isso é o cúmulo! Expulsem esse homem! Guardas! Guardas! Prendam esse homem! Ah! Ah! Senhores, me desculpem! Isso tudo foi poesia! Ai, minha mãe, lá se vai minha perna. Ai, meu pai, lá se vai meu nariz. Ai, minha avó, lá se vai meu gogó. Perdão. Sou eu. Isso lá eu não direi. Em um dá tantas voltas, eu não sei o que serei. Gostava tanto do seu povo, pois o seu povo vem aí. Ouvirá rei agora ou morre. Ah!
defensor do povo. Olha essa gente toda que vai morrer. Eu é que roubo ouro. Eu é que sou ladrão do rei. Isso que você vai fazer é um absurdo. É isso mesmo. Um absurdo. Preciso garantir o futuro dessa gente, a felicidade deles. Agora, é olho por olho e dente por dente. Thank you.
Para comer no futuro. Quando vires a guerra fechar suas pontas, serão acertadas todas as contas. E os povos fora da linha correrão como pintos atrás da galinha. Tudo há de acontecer, arder e florescer, porque Deus o quer e assim está escrito. Em conclusão, José e João não recuarão. Yeah.
Você. Deus te salve, hora do meio-dia. Quando os olhos eu te vejo. Eu te vejo com dois cravos no coração. Eu te vejo com três meninos, Jesus. Quem está com Deus é Deus. De mim esse coração de mulher. Transforma meu corpo em pedra, sem piedade. Eu quero ser dura e cruel como uma faca. Eu preciso de todas as armas. A mentira, a maldade, a hipocrisia. Eu também quero ser rainha, como vós. Quero me enfeitar com as penas coloridas das aves do meu país. Eu quero tudo, tudo, minha rainha do mar. Eu só não quero a vida seca, triste, escura, que termina com a morte comum. Como pode o povo querer mais do que já tem? Vós tendes tudo. Em nenhum país o céu é mais puro, nem brilha mais bela aurora. O sol, em nenhum outro hemisfério, tem os raios mais dourados. As estrelas são benignas e luzentes. Viveis numa felicíssima região onde tudo são frutos. O chão dando tesouros, os campos o útil alimento, a árvore os mais suaves bálsamos. Oh, admirável país, onde prodigamente a natureza dá férteis produções para a opulência da monarquia e benefício do mundo inteiro. Turi makere, kakelei na reto,
Tantum ergum sacramentum veneremus Senhor. Perdão, padre! Tá perdoado, não? Tá condenado! Vai querer comer? Não comerá? Vai querer beber? Não beberá? Nessa obra de vida e de morte. Eu quero salvar meus vídeos. Salvar o quê? Salvar de quem? Ninguém aqui quer ser salvo. Calma, ferro!
ouviu o que eu disse? Finalmente uma noite heróica. Morre o estimado governador de Pindorama. Conhecido para os íntimos como Zé Mané. Que veio do nada. E que agora volta às origens. A história se mexe. Se mexe. Morre um doce governador. Outros virão. Essa é a desgraça. Outros virão. Bela cena. Mas eu sinto medo. Você vai me matar? Você vai me matar? Você vai me matar? Você vai me matar? Você não tem pena de mim? Você não tem pena de mim? Não. Pelo amor de Deus, não. Pelo amor de Deus, não. Você não tem pena de mim? Você não tem pena de mim? Não. Não. Você vai me matar? Você vai me matar? Não, não me mata. Não, não me mate. Seu cachorro vai morrer, vou lhe matar. Sabe disso? Ninguém pode negar. Morri nos braços do povo.
Este homem, ele não merece, ele é um santo, é uma criatura boa. Eu conheço toda a
ascendência dele. Ele não é mau. Piedade. Ele é um lobisomem. Calma, esse homem que está aí não é um fantasma, nem santo, nem o pai do ouro. O ouro é a riqueza do povo. Ele sai daqui do trabalho de vocês, mas volta em forma de progresso. Sejamos lógicos, meus amigos, lógicos. Claro que eu não sou o pai do ouro, nem sou o rei do ouro. Ele é que é o dono do ouro. Ele leva o ouro todo de vocês pro rei e pra vocês só fica a bosta. Suas bostas! Quando trabalharem... É mentira! Pensem no maravilhoso funcionamento da sociedade. Lá vai mijo! Na beleza corporativa do universo. Ah!